O Natal na Floresta Mágica. Era uma vez, na Floresta Mágica, um grupo de ursinhos coloridos que estavam empolgados para a grande ceia de Natal. Eles se prepararam por semanas, decorando árvores com luzes cintilantes e pinhas douradas. Entre os convidados, estavam o gentil coelho azul e a sábia garça laranja. Ambos estavam animados e desde cedo ajudavam os ursinhos com os preparativos, espreitando as deliciosas receitas natalinas. Porém, em meio à correria, os ursinhos nem perceberam que haviam esquecido de convidar o gavião malvado. O gavião, que morava no alto da colina, era conhecido por seu temperamento difícil. Assim que soube da festa, ficou furioso por não ter recebido o convite e decidiu que iria atrapalhar o Natal dos pequenos animais. Na véspera do Natal, enquanto os ursinhos e seus amigos estavam ocupados montando a mesa, o gavião malvado voou por toda a floresta, espalhando folhas secas nas trilhas para que os convidados se perdessem. Também tentou assustar o coelho azul com suas histórias recheadas de trovões e ventanias. Mas o coelho, sagaz, lembrou-se de que sempre encontrava o caminho com o nariz, guiado pelo aroma da comida quentinha que vinha da casa dos ursinhos. A garça laranja, com paciência e astúcia, acalmou todos os convidados, ensinando-lhes a cantar uma canção natalina, cuja melodia ajudava a espantar qualquer medo. E assim, juntos, a frustração do gavião malvado evaporou no ar gelado da noite. Quando finalmente chegaram à ceia, todos estavam animados e gratos. O gavião, vendo a alegria que tomava conta da floresta e o quanto se divertiam, percebeu que sua raiva não lhe trazia nada de bom. Com o coração tocado pelas luzes e canções, ele finalmente entendeu o verdadeiro sentido do Natal. No fim da noite, o gavião pousou perto da árvore de Natal, com um ramo de oliveira no bico, como símbolo de paz. Os ursinhos, o coelho azul e a garça laranja o acolheram de braços abertos, e todos juntos celebraram uma noite mágica de amizade e união. E desde então, o gavião malvado passou a ser conhecido simplesmente como o gavião amigável, participando de todas as festas e alegrias da Floresta Mágica. Lá se você encantada, o Natal vai nascer, mas um coração perdido não consegue entender. A festa começa, o amor quer brilhar, mas a dor do esquecimento faz alguém se afastar. O gavião, sozinho, no alto a observar, vê risos e luzes, mas não pode celebrar. Por que não me chamaram? Será que eu não sou bom? E na sua tristeza planejou agir em vão. O Natal é mais que um dia, é um abraço que se dá, é um laço que nos une, é uma chance de mudar. Mesmo na escuridão, há sempre uma luz. O amor é o caminho que o coração conduz. O coelho azul e a garça cantaram com fervor. A festa é pra todos, vamos espalhar amor. Com tão doces notas, tocaram o céu. O gavião hesitou, sentiu algo mais fiel. Ele desceu do alto, com lágrimas no olhar, e viu naqueles gestos o que é compartilhar. Será que há lugar pra quem errou demais? E os ursinhos sorriram, dizendo sempre há mais. Natal é mais que um dia, é um abraço que se dá, é um laço que nos une, é uma chance de mudar. Mesmo na escuridão, há sempre uma luz. O amor é o caminho que o coração conduz. O gavião agora é alguém transformado, de malvado a amigo. O Natal foi comemorado, a mesa é tão grande, cabe o mundo inteiro, com paz e esperança. É amor verdadeiro. Natal é mais que um dia, é uma
se dá. É o laço que nos une, é uma chance de mudar. Mesmo na escuridão, há sempre uma luz. O amor é o caminho que o coração conduz. Na floresta da dia é alguém transformado, de malvado a amigo. O Natal foi comemorado, a mesa é tão grande, cabe o mundo inteiro, com paz e esperança. É amor verdadeiro. No castelo de histórias pra sonhar, vem com a gente, vem imaginar. Cada história é um mundo a explorar. Inscreva-se já e venha sonhar. Cores e magia, tudo aqui vai encontrar. No nosso castelo é só se deixar levar. Aperte o botão e deixe a gente te guiar, que a cada história um sorriso vai ganhar.